No canal Ghosts você jamais toma nerf. Agora o cupom da Ghosts tem 20% de desconto. Link na descrição. Fala aí, seres humanos! Zeus aqui com mais um vídeo e dessa vez vamos continuar falando sobre as novidades, né, no Black Desert que foram informadas pra gente na última conferência que a Pier Abyss fez. Desculpe pela demora, era pra ter feito esse vídeo há 2 dias anteriores, mas eu fiquei muito enrolado com outras atividades aqui em casa e no próprio canal que eu acabei não tendo tempo para fazer. Então vamos lá, antes tarde do que nunca, né? Na descrição do vídeo eu vou deixar um link novo, né, que foi de uma postagem feita no fórum aqui do SA já. Dessas informações todas que eu tenho mencionado até então, traduzidas já por português, né? Porque até então eu estava usando como referência uma tradução do coreano para o inglês que foi feita no Even Global. Então essa postagem já foi feita oficialmente agora no nosso fórum e parece que essas novidades já vão chegar para a gente na próxima semana já de atualizações. No primeiro vídeo que eu fiz, eu também mencionei a remasterização do áudio, né, que rolaria no jogo. Já foi informado agora pra gente que são mais de 660 minutos de áudio dividido em 220 faixas, se eu não me engano. Então vai mudar bastante, né? Praticamente todo o áudio do jogo que a gente conhecia vai ser alterado. E eu gostei bastante, né, do que tava lá. Vai ser difícil apresentar para vocês aqui partes das músicas. Eu recomendo que vocês vejam o primeiro vídeo que tá aparecendo nos cards aí provavelmente agora para vocês, porque lá eu deixo algumas faixas, né, aparecendo assim para vocês verem a diferença do que era e o que é agora. Então dê uma olhada lá no vídeo, porque não vai ter como mostrar todas essas músicas aqui no vídeo agora. De qualquer forma, uma das intenções de mudar o áudio é porque eles receberam algum feedback dizendo que as músicas eram um pouco pesadas, né, um tanto deprimentes. Então eles quiseram, entre outras coisas, que também entraria a questão de fazer a imersão ser um pouco melhor, tornar o jogo um pouco menos deprimente para quem escutava as músicas continuamente. Vamos ver, porque realmente dá para concordar que tinha algumas músicas que eram até muito chatas, né, muito repetitivas, entediantes, e realmente tinha algumas que eram um pouco depressivas, né, por assim dizer. Vamos ver como é que isso vai ficar. O pouco que eu vi até agora eu achei muito bom. No vídeo anterior eu falo sobre a remasterização dos gráficos também. A novidade é que a gente vai receber isso agora no dia 23 já, então tá muito próximo disso já chegar pra gente, e junto com isso todo mundo vai ganhar de presente um cavalo T7 e aparentemente um conjunto também de armaduras para ele aí, simplesmente de graça, para você curtir a remasterização naquele cavalo branco boladão. Outra notícia que deixou bastante gente feliz é o anúncio da nova classe, que seria a versão masculina da caçadora atual, né? Uma classe que para muitas pessoas já deveria estar disponível no jogo desde o início. Diferente da caçadora, ele não vai utilizar o arco nem a adaga como arma secundária, ele vai utilizar como arma primária um tipo de balestra que fica preso na mão dele, e como arma secundária ele vai ter uma luva mágica. Não temos praticamente nenhuma informação sobre a classe ainda, o que foi dito é apenas que ela vai ter uma velocidade menor do que a caçadora, só que em compensação ela vai ter um dano bem mais alto. Como é uma classe que vai bater bem de longe, né, eu já estou esperando aquela classe que fica de longe enchendo o saco com um dano absurdo. Vamos ver como essa classe vai chegar pra gente, mas por enquanto o que a gente tem de informação é isso. Um outro sistema que eu achei sensacional é o chamado subjugação militarizada. Ele vai permitir que você pegue os seus personagens alternativos, contrate mercenários e mande esses personagens para algum tipo de missão onde eles vão poder trazer itens raros para você. Não foi dito ainda exatamente como vão ser essas missões, se eles vão ter que matar mobs ou coletar coisas, mas a ideia é que você vai poder utilizar os seus personagens alternativos com esses mercenários que você vai contratar e pagar alguma grana por eles certamente, e enviá-los para eles fazerem coisas enquanto você está farmando com o seu personagem principal, por exemplo. Eu achei isso muito interessante, vai ser uma forma muito legal de você utilizar, né, os seus personagens alternativos. Vai ser interessante para forçar também a upar esses personagens, porque aparentemente quanto mais forte for o seu personagem alternativo, missões diferentes vão ficar disponíveis para eles. As missões parece que vão ser disponibilizadas de acordo com a força do personagem, e aí é óbvio que quanto mais alto o nível, mais chances provavelmente você vai ter de estar numa missão que te dá recursos interessantes como resultado, como prêmio. Eu achei isso aí muito legal, tô um pouco ansioso por isso aí, então já é uma boa ideia vocês começarem a upar os personagens alternativos aí, porque futuramente eles provavelmente vão ser bem mais úteis do que são agora. Uma que eu achei mais interessantes é a mudança no mercado, né, que a gente conhece hoje. Tá um pouco difícil de entender
entender assim exatamente como vai funcionar, porque o texto é muito simples para algo que tem margem para muitos questionamentos, mas basicamente o que eu entendi é que você primeiro vai ter uma loja virtual, onde você vai inserir um dinheiro que você vai colocar lá, que vai ficar dentro dessa loja virtual, provavelmente ele vai sair do seu armazém e ficar só nessa loja, né, como se fosse a pré-compra, por assim dizer. E aí, quando você quiser fazer a compra de um item, por exemplo, você vai mencionar qual item que você quer, vai dizer qual o valor que você quer pagar dentro daquele mínimo e máximo que o mercado estipula, e se esse item estiver disponível para venda naquele valor que você colocou, ele automaticamente vai vir para você. Pelo que eu entendi, vai ser uma forma de, como se estivessem misturando a pré-compra com o sistema de compras que a gente tem atualmente, né? Então, isso vai permitir, eu acho, né, que os jogadores consigam, de certa forma, trocar itens entre si, de uma forma mais fácil, né? Porque hoje a única forma que a gente tem de fazer troca, né, direta entre personagens é você combinar uma pré-compra com alguém e você coloca o item naquele encantamento, né, que você combinou com seu amigo, e aí tem a chance dele comprar aquele item de você. Eu acho que depois dessa mudança, pelo que eu entendi, a pessoa só vai conseguir comprar se o item tiver naquele exato valor que ela colocou na loja virtual. Então, por exemplo, um item que custa entre 90 e 100 kk, se eu colocar lá, por exemplo, 95 kk.1, a pessoa que colocou exatamente esse valor vai pegar o item. Se você colocou, eu vou pagar 95 kk.2, você não vai pegar o item. Pelo menos foi isso que eu entendi. Pode ser que eu tenha entendido de forma completamente diferente. Eu acho que a gente vai ter que esperar um pouco esse sistema sair para a gente ver como vai funcionar todos esses detalhes para dizer se isso vai ser bom ou ruim. De qualquer forma, o detalhe mais interessante disso tudo é que depois que esse sistema for adicionado, também vai ser criado um aplicativo de celular que vai permitir que você faça compras e vendas no mercado através dessa loja virtual de qualquer lugar que você esteja, apenas com seu celular conectado à internet. Isso eu achei simplesmente sensacional. Eu sempre achei que os MMOs deveriam fazer isso. Eu sei que outros MMOs fazem isso em lives. Me foi mencionado que o World of Warcraft faz isso já há um bom tempo. Eu acho que isso abre portas para outros recursos muito interessantes também. Eu acho que seria muito viável que a gente, através de um celular ou qualquer dispositivo externo ao jogo, pudesse acessar o chat com a conta, né? Se tivesse um aplicativo do jogo onde eu entro com a minha conta, com a minha senha e eu consigo acessar, por exemplo, só o chat do jogo, seria muito útil isso para líderes de guild passarem informações oficiais, passarem informações para sua guild ou apenas para trocar ideia com a galera que está no chat mesmo. Eu não vejo problema desde que eu esteja jogando, logando com a minha conta, né, que eu tenho no jogo. Isso aí seria muito legal. Acho que iniciar isso com o mercado é muito bom, é um ótimo item já para começar com isso. E eu acho que abre portas para novas opções que também vão ser muito interessantes no futuro. Além disso, eles disseram também que esse novo sistema de mercado ele vai resolver a maioria dos problemas que o mercado atual tem. Eu imagino que dentro disso estejam os problemas com bots e macros, né, que ainda acontecem, a gente sabe disso. Sinceramente, eu espero que realmente isso aconteça. Eu vou me poupar agora de fazer qualquer crítica, porque sinceramente eu não entendi completamente como esse mercado vai funcionar, e eu acho que o texto que foi divulgado até agora não demonstra com todo o esplendor, de fato, como isso vai ser. Então vamos aguardar para ver como esse sistema vai ficar quando ele for lançado e torcer para realmente ele ser tão bom quanto eles querem que seja, né? E resolvam todos esses problemas que a gente tem até agora no jogo. Também teremos a adição de um novo modo de caça que vai permitir que você consiga caçar alguns animais que são mais difíceis de você se aproximar deles, né? Vai ser tipo um modo sniper. Infelizmente eu não consegui testar esse modo lá no servidor de teste global. Teoricamente já está disponível lá, mas eu não consegui utilizá-lo. Eu vou deixar apenas aparecendo uma imagem que foi liberada no dia da conferência mostrando esse novo modo, que, enfim, não tem nada de muito especial para falar, né? Vai ser um modo sniper, vai trabalhar com respiração, enfim, vai ser um modo interessante, né? Obviamente, mas algo simples que vai ser adicionado. Infelizmente, eu não tenho como mostrar para vocês, mas é muito possível que em breve ele já esteja disponível para a gente também. E para finalizar, nós tivemos também melhorias na interface do jogo, né? Algumas melhorias que eu achei muito relevantes também. Eu vou deixar aparecendo agora para vocês aí. Eles mudaram a posição da sua barra de HP, mana e estamina, né? Tudo isso ficou agora concentrado lá na parte superior esquerda, aonde ficavam apenas ícones, né, de energia, contribuição. Esses ícones foram bem reduzidos agora, ficam na parte superior dessa janela, bem mais compacto, né? Eu achei muito legal esse posicionamento e provavelmente vai ser bem útil também para a galera que joga no console, vai ficar bem mais prático e mais comum para eles também. Esse modo já tinha inclusive sido apresentado para quem já tinha testado o jogo no último teste que teve do Xbox One. Bem, eu acho que essas são as modificações principais aí que eu tinha para mencionar sobre essa conferência, que estão aí para chegar já para a gente a qualquer momento. Hoje nós tivemos atualização no Black Desert SA e no servidor global, parece que algumas novidades quentes também já estão lá, mas eu ainda preciso ler os patch notes
downloads de ambos, né, para fazer alguma coisa. Então aguardem vídeos futuros, como sempre, a gente vai falando sobre as novidades. Não deixe de comentar o que vocês acharam dessas novidades que eu postei aqui. A gente vai desenrolando nos comentários. Não deixe de me seguir nas redes sociais, os links estão na descrição do vídeo. E é isso, quem puder curtir, compartilhar e assinar o canal ajuda demais, como sempre. Essa parada. Aquele abraço e fui!